Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 8 de outubro de 2018, nós estamos reunidos para estudarmos a obra Revista Espírita. Nós estamos no mês de abril de 1859. Rogamos ao nosso Senhor Jesus e aos amigos espirituais que nos ajudem em mais esse trabalho e que possam inspirar a nossa irmã Aramita, a nossa irmã Carla e a tia a conduzir esse trabalho da melhor forma possível. Muito obrigada, Jesus, e é em teu nome que aqui nos encontramos. Então, continuando, ainda estamos na revista de abril. O Allan Kardec está fazendo um apanhado sobre o quadro da vida espírita. Então, ele está falando o que acontece ao espírito quando desencarna e como é que ele se comporta, os órgãos, de que forma que isso se dá. Será lido pela nossa irmã Ká. Essa impossibilidade de compreender o que está acima de seu alcance, associada à fanfarrice, companheira ordinária da ignorância, é a fonte das teorias absurdas dadas por certos espíritos e que nos induziriam em erro, caso as aceitássemos sem controle e não nos assegurássemos do grau de confiança que merecem, pelos meios proporcionados, pela experiência e pelo hábito de com eles conversar. Há sensações que têm sua fonte no próprio estado de nossos órgãos. Ora, as necessidades inerentes ao nosso corpo não podem ocorrer desde que o corpo não existe mais. O espírito, portanto, não experimenta fadiga nem necessidade de repouso ou de nutrição, porque não tem nenhuma perda a reparar, como não é acometido por nenhuma de nossas enfermidades. As necessidades do corpo determinam as necessidades sociais, que para os espíritos não mais existem, tais como as preocupações dos negócios, as discórdias, as mil e umas tribulações do mundo e os tormentos a que nos entregamos para garantirmos as necessidades ou as coisas supérfluas da vida. É isso aqui. Gente, por isso é que quando uma pessoa desencarna, a gente tinha que sorrir, comemorar, alegrar-se. A pessoa está livre de uma porção de tribulações. Ela vai ter mais que cozinhar, lavar panela, fazer comida, fazer supermercado. Não tem, acabou. As necessidades. Vamos lá, vamos continuar. Eles sentem piedade pelos esforços que despendemos em razão das futilidades. Quanto mais felizes são os espíritos elevados, tanto maior sofrimento experimentam os inferiores. Entretanto, esses sofrimentos se expressam como angústias que, embora nada tenham de físico, nem por isso são menos pungentes. Eles têm todas as paixões e todos os desejos que tinham em vida. Falamos dos espíritos inferiores. E seu castigo é não os poder satisfazer. Isso representa uma verdadeira tortura que julgam perpétua, porque sua própria inferioridade não lhes permite ver o termo, o que para eles também é um castigo. Então, o que ele está falando aí é que, assim, depois que do desencarne, não tem mais órgão físico. A gente tem fome, a sensação precisa se alimentar, senão o organismo perece, porque tem um corpo físico pedindo isso. Da mesma forma que ele explica aí, que a gente enxerga porque precisa da luz, a gente escuta porque precisa do espaço para transmitir o som. Mas depois que a gente perde o corpo físico, a gente não tem mais necessidade disso. E é da mesma forma que dá com o corpo, dá com as necessidades sociais. Que é necessidade de quê? De trabalho, de roupa bonita, de pentear o cabelo, de ir no cabeleireiro. Isso são necessidades sociais que a gente as tem e as cresce até o limite da futilidade. Tipo, preenchimento, porque estamos envelhecendo. O espírito deve morrer de rir, né? E ele diz, os superiores acham isso uma bobagem. Mas para nós achamos importantes. E ele diz que dependendo do grau, né, do grau de adiantamento moral,
essas tribulações e essas necessidades, ele diz que se expressam como angústia. Embora não tenha nada de físico, mas mesmo assim não deixa de ser pungente, não deixa de ser sofrida, como ele diz. E que, claro, que a pessoa quando está passando por isso, é só a gente, quando a gente está passando por um sofrimento, por uma dificuldade, a gente acha que nunca mais vai acabar, né? E aí é como disse Maria para Chico, tudo passa, isso também vai passar. E aí ele diz que essa tortura, que ele julga um perpétuo, isso vem da própria inferioridade, que a gente não tem como ver o fim, não vê perspectiva de fim. Aí, quando a gente não tem perspectiva de fim, dá a impressão de que vai ser a vida toda, que vai ser eterno. É, e como não há... Ele fala assim, olha, não existe... por exemplo, o corpo perispiritual, ele tem órgãos. É um modelo sem a função. Por exemplo, eu tenho um corpo perispiritual, eu tenho um modelo organizador do coração. Mas no corpo perispiritual, ele é o modelo, mas não a função, porque o perispírito ele não precisa de coração para estar bombeando sangue. Na aula passada, nós usamos a figura da forma sem o bolo. Da forma sem o bolo, exatamente. Então, não há essa necessidade. Só que, uma vez que o espírito, na condição de alma encarnado, ele viveu toda uma experiência no corpo físico. Então, ele tem as necessidades fisiológicas que ele conhece, que ele registrou. Então, ele sente fome, ele sente sede, ele sente vontade de fazer sexo. Se ele for um dependente químico, ele vai querer fumar, ele vai querer usar droga. Se ele for um dependente de alimentação, ele vai querer comer mesmo. Então, ou seja, quando nós estamos passando por uma dor muito grande, um sofrimento, que a gente chora, qual é normalmente o movimento que a gente faz? A gente se recolhe todo, dá uma sensação de frio. Você se inquieta, você se enrola toda, a vontade é voltar para o ventre materno. E aquela sensação de frio, de tão desesperado que você está. Se você está num ápice de ódio, de raiva muito grande, vem o quê? O calor, aquela sensação, eu vou explodir, eu estou pegando fogo, não é verdade? Então, raiva, ódio, medo, arrependimento, esses sentimentos me provocam, como eu aciono. Olha, uma vez eu estava sofrendo, aquela vontade de recolher me dava um frio enorme. Então, a pessoa, como tem a crença, ela passa a sentir o frio no mundo espiritual. Mas ela não tem um corpo para sentir frio, é porque ela tem registrado. Então, imagina, ela está ali andando, perambulando. Ela disse, eu já não sei mais quanto tempo eu não como, eu não aguento mais, eu estou morrendo de fome. Não existe mais estômago. Mas ela tem a lembrança, está muito tempo sem se alimentar, que ela está com muita fome. Entendeu? Então, para tudo. Então, em verdade, não é uma necessidade orgânica, porque não existe mais um organismo fisiológico. Hoje é um vício que... psíquico. Quando nós estudamos o livro Voltei, do irmão Jacó, uma vez que ele chega no mundo espiritual, sendo espírita, oferecer uma sopinha, ele disse, não, já quero me adaptar, mas meu amigo, vai devagar. Tome logo essa sopinha, senão você vai passar mal. Por quê? Porque uma coisa é a informação, a outra coisa é a moral e consciência para isso. E ele não a tinha. Então, toma uma sopinha e larga de ser metido. Então, já sabe, se você estiver no cantinho que oferecerem sopa, você diz, dá para ser duas? Tem pão, né? Tem um pãozinho. Mas aí vai mostrando essas nossas dependências, entendeu? A tudo. E é o registro das sensações. Então, não é... E detalhe, não tem como... De repente, eu numa reunião mediúnica, nós vamos falar muito nisso, eu estou sentindo frio. Ele vai dizer, não, você não está sentindo frio. Eu tive essa aula, amigo, calma. Você só tem um corpo perispiritual, você não vai registrar. Isso não existe. Pensa comigo, não existe. Pensa positivo. Não existe isso. Concentra. Ele já concentrou toda a energia dele, ele está sentindo frio. Qual é a tua? O que, que tu vai fazer? Tem um casaco. Um manto. Um manto. E quase sempre esse frio quer dizer assim, ó, me abraça. Eu tô com medo. O frio é me abraça. Eu tô com medo.
me dá a tua mão. Entendeste? Então, essa sensibilidade, os espíritos, eles registram, em verdade, a emoção, e nisso eles transformam em uma sensação, que eles carregam a lembrança do seu psiquismo, entendeu? Mas não existe mais um corpo para sentir fome, sede, frio, vontade de fazer a urina, vontade de defecar. Tudo isso no mundo espiritual eles sentem. Mas por quê? Por causa do registro. E isso muito vinculado ao estado evolutivo desse espírito, correto? Contato, o nível de evolução desse espírito. Quanto mais materializado, mais grosseiro o sofrimento. Quanto mais espiritualizado, mais... Porque se espiritualizar não é o desencarnar para o fazer. Espiritualizar é eu estando na carne e me espiritualizar aqui como necessário, faço sexo no momento necessário, com respeito, não uso nenhum tipo de dependência química, nós vamos até estudar no Emmanuel, não valoriza muito a dor, o sofrimento, porque às vezes tem algumas patologias que a pessoa se apaixona pela patologia. Ela adora aquela enfermidade, ela cuida como se fosse dela, ela diz minha isso, minha aquilo, né? É difícil. Desencarna e leva, tá tão apaixonado que leva junto, entendeu? Vamos lá. A palavra articulada também é uma necessidade de nossa organização, não necessitando de vibrações sonoras para lhes ferir os ouvidos, os espíritos se entendem pela simples transmissão do pensamento. Assim como muitas vezes nos entendemos por meio de um simples olhar. Todavia, os espíritos fazem barulho. Sabemos que podem agir sobre a matéria e esta nos transmite o som. É assim que se dão a entender, seja por meio de pancadas, seja por gritos que vibram no ar. Mas então, é por nós que o fazem e não por eles. Voltaremos ao assunto em artigo especial em que trataremos da faculdade dos médios audientes. É interessante aqui nós entendermos por quê. Porque a palavra articulada. Porque o que acontece? Nós temos a concepção de que o espírito está falando como eu estou falando. E não é assim. Porque aqui é um movimento o quê? É mecânico e material. O movimento que eu faço nos lábios, a língua, ela vibra no som, no ar. E o ar é que leva esse... O som reproduz, obrigada, reproduz o som. Então, isso é fisiológico, isso é físico. É uma coisa terráquea. No mundo espiritual, não existe isso. Então, em verdade, os espíritos se comunicam pelo pensamento. Se você pega o espírito da terceira ordem, que não tem absolutamente nenhuma noção, e eu perguntar dele, você aí fala a palavra articulada? Ele vai dizer, falo. Tá vendo o que eu tô falando contigo? Tá vendo o que eu tô falando? E a gente só se comunica. A nossa comunicação é igual a de vocês. Para ele, ué, tal qual você pega um terráqueo e diz assim, você acabou de comer uma maçã, você sabe me explicar como ocorre o processo digestório? Mas ele está comendo, mas ele não vai saber te explicar. Ele vai dizer, não sei, você que entra por aqui e sai por lá. Mas ele não sabe explicar como acontece todo o fenômeno. Entendeu? Então, a mesma coisa no mundo espiritual. Ele diz, não, é assim, mas como acontece? Não sei. Se pega um pseudo-sábio, que tem encarnado e desencarnado, ele vai dar a explicação torta dele. E se você for uma pessoa que não for antenada, lúcida, de bom senso na fala de Kardec... Você vai começar a ter aquilo como verdade. Então, não há. Os espíritos se comunicam pelo pensamento. Então, no trabalho mediúnico, novamente, a médium acha que o espírito vai falar a palavra. Não vai. Ele vai transmitir um pensamento. Quem vai revertir de palavra é o médium. Ele vai passar o pensamento, a ideia dele. E isso é muito rápido. O pensamento é mais rápido que a luz. É o médico que vai ter que ter um vocabulário para revertir. Por isso que, se alguém quer vir falar de astronomia, vai procurar uma pessoa que tenha uma capacidade de interpretar o pensamento dele. Senão, ele vai perder tempo. De repente, alguém que quer vir falar sobre a área da saúde, a parte médica, ele vai procurar alguém que seja da área. Conceição e Chico. Sim, Chico tinha um arquivo para isso. Tinha um arquivo muito grande.
não é o nosso caos. E era, como eles dizem, médio maleável, né? Era um médio maleável. Era um médio maleável. Então perdemos essa crença de que espírito fala. Oi, alô, som, gravando. Isso. É pensamento, tá? Transmissão de pensamento. É uma necessidade da nossa organização, não necessitando de vibrações sonoras para lhes ferir os ouvidos. Os espíritos se entendem pela simples transmissão do pensamento, assim como muitas vezes nos entendemos por meio de um simples olhar. Então vamos ver muito isso na obra de André Luiz. Antes de André Luiz exteriorizar o pensamento, vamos dizer assim, já estava respondendo. E isso acontece no mundo físico, nós encarnados, porque nós somos espíritos. Nós também nos comunicamos por pensamento. Quantas vezes a pessoa está te falando e tu percebe que a fala dela não está de comum acordo com o pensamento? E a gente já tem um pouco de sensibilidade, a gente faz aquela cara de paisagem para acreditar que é verdade. E quando a gente se conhece muitos anos, que a gente olha para o outro... Já sabe, né? É, exatamente. Só assim... Mas é o pensamento, porque a gente se comunica pelo pensamento. A gente faz esse movimento pelo pensamento. Entendeu? Às vezes acontece de você pensar na Mita e tu não toca o telefone. Menino, estava pensando em ti nesse exato momento. O que é isso? Comunicação de pensamento. Vamos chamar de transmissão de pensamento. E para esse movimento não precisa estar perto. Hoje em dia eu parei mais, mas eu adorava fazer teste. Fazer teste. Vou pensar no fulano. Daqui a pouco fulano ligado. Eu parei de fazer para não encher o saco de ninguém. Mas funciona. Funciona. Eu fiz com a minha irmã que mora lá longe. Exatamente. Agora, uma vez que eu fiz o teste, eu digo, olha, o trem funciona, é autêntico. Tem a responsabilidade com que você vai usar. Porque o que é a obsessão? É a ação de um espírito sobre um outro. Então, tu pode estar sendo um obsessor. Eu ligo antes. Comunicação, porque uma vez você diz assim, eu vou ligar para fulano, já foi o pensamento. Mas a gente tem um pensamento positivo de ajuda. É para isso que nós devemos fazer. É isso que nós devemos fazer. Emitir sempre pensamento de ajuda, de auxílio, entendeu? Nós vamos estudar muito isso na sexta-feira. Pensamento é terrível. É terrível não, ele é maravilhoso, nós só temos que saber utilizá-lo. Só precisa educar, exatamente. Vamos lá. Enquanto arrastamos o nosso corpo pesado e material pela terra, como o trabalhador forçado à sua corrente, o dos espíritos vaporoso e etéreo, transporta-se sem fadiga de um ao outro lugar, vencendo o espaço com rapidez do pensamento e em tudo penetrando, visto que a matéria não lhe opõe nenhum obstáculo. Mas olha que maravilha, olha a comparação. Corpo físico, arrastamos o nosso corpo pesado e material pela terra, como o trabalhador forçado à sua corrente. O dos espíritos, vaporoso e etéreo, transporta-se sem cansaço de um lado para o outro, vencendo o espaço com a rapidez do pensamento, ou seja, mais rápido que a luz. Detalhe, sem transporte, sem trânsito, sem carro, sem ter que passar marcha, sem ter que pagar IPVA, sem nada. Gasolina, nada. Acabou. Já captei. Acabou. Mas obviamente que tem que merecer ir para lá, né? Ninguém pode ir. Ou seja, por isso aqui no Evangelho tem assim: se fosse um homem de bem, teria morrido. Então, por que esse nosso apego à vida terrena, né? É o próprio instinto de conservação, mas nós temos que dosar aí. Eu quero dizer que, por hora, eu estou muito satisfeita arrastando meu corpo lá. Essa corrente está boa. Eu estou cuidando dele para arrastar bastante. Bora lá. O espírito vê tudo o que vemos e mais claramente do que nós. Além disso, vê aquilo que nossos sentidos limitados não nos permitem ver. Penetrando a própria matéria, ele descobre o que a matéria subtrai à nossa vista. Legal. Porque nós estamos limitados a quanto sentido? Sim. Acabou. Por isso que eles falam que quando a gente reencarna, é o espírito entrando numa caixinha de fósforo, de
tão limitado que fica. E por isso que os espíritos, quando estão lúcidos no mundo espiritual, têm pavor de reencarnar. Eles têm pavor de dar um medo tão grande. Esse aqui será o meu futuro, o mapa do meu futuro corpo? Sim, será. Tem como ser 1,5 metros, diminuir um pouco mais? Tem como mexer um pouco na tireoide para ficar um pouquinho gordinho assim? Porque eu não quero me apaixonar. Tem como colocar uma deformidade na perna, no braço? Aumenta um pouco esse nariz. Eu não quero, não, de jeito nenhum, um corpo bonito. Por misericórdia, que eu não quero me apaixonar pelo corpo. Porque esse aqui é um espírito lúcido. Você quer com dinheiro? Não, pelo amor de Deus, me dá bastante dificuldade para me ralar a vida inteira, porque eu não quero me apegar. Aí um espírito imaturo, sem saber, né, não muito lúcido, não, eu quero um corpão, vamos ver. Não quero nem malhar muito. Aí vai, começa. Não, com dinheiro, com dinheiro. Entender? Mal sabe ele que ele está arrumando a cama. Como é que tem um ditado aí? Arrumando a cama para onde ele vai deitar. Arrumando a cama cheia de prego para se deitar em cima depois. Porque aí você se fascina, você se apaixona e dá no que dá. E os malfazeres que também se apaixonam pela criança e já pensam mal, já ficam com raiva, já faz maldade? Porque existe os espíritos maldosos, encarnados, cheios de malícias. De malícia, que já desde uma criancinha já começa. Ó, o perigo da beleza. Já as meninas lindas podem para a escola, podem. Nem abrir a porta da casa para brincar, já. Quando a gente é feia, horrorosa, não tem isso. Mas se a gente for. Por isso que o papai está dando muito de. Perigo já é. Dá para ir mais um pouquinho? Só mais um. Tá. Os espíritos não são, pois, seres vagos, indefinidos, conforme as definições abstratas da alma a que nos referimos pouco atrás. São seres reais, determinados, circunscritos, gozando de todas as nossas faculdades e de muitas outras que nos são desconhecidas, porque inerentes à sua natureza. Têm as qualidades da matéria que lhes é peculiar e constituem um mundo invisível que povoa o espaço, cercando-nos e se acotovelando incessantemente conosco. Suponhamos por um instante que o véu material que os oculta à nossa vista seja rasgado. Ver-nos-íamos envolvidos por uma multidão de seres que vão e vêm, agitando-se à nossa volta e nos observando, como faríamos se nos encontrássemos em uma assembleia de cegos. Para os espíritos, nós somos os cegos e eles são os videntes. A gente ia se assustar. É a fala do nosso irmão Paulo. Nós estamos mergulhados em uma nuvem de testemunhas. Então, meus irmãos, não existe absolutamente nada do que fazemos às ocultas. Não tem. A mais das vezes, sempre temos companhias de comum acordo com o que iremos fazer. Se você se predispõe ao trabalho do bem, grupos irão para te auxiliar no trabalho do bem. São espíritos que afinizam. Se você se reúne para praticar o mal, espíritos da mesma hierarquia também vão praticar o mal. Se você se reúne para orgias e dependência química, os mesmos espíritos também. Ou seja, ninguém está só. Quando você acha que você está ali fazendo aquela besteirada e que ninguém está te olhando... Em voz alta. Tem uma plateia. Tem uma plateia sempre nos olhando. Né? E a nossa própria consciência, que é o que mais dói, né? Vamos parar aqui, gente? Alguma pergunta? Então agradecemos ao nosso Senhor Jesus por mais esse trabalho. E até o nosso próximo encontro, se Ele assim nos permitir.